Digitais e Sociedade do Compartilhamento, Cartografias da Cultura Wiki. Este é o tema do nosso convidado, que é diretor do Instituto de Humanidades, Artes e Ciências, professor Milton Santos, da UFBA, professor do programa de pós-graduação em Cultura e Sociedade, doutor em Comunicação e Cultura Contemporânea e coordenador do Digitalia. Que venha ao palco. Messias Bandeira, por favor. Bom, olá para todo mundo que está vendo a gente, as pessoas que estão participando do Univerão, é, as pessoas que estão assistindo a gente pela internet. É um prazer é, participar desse programa de formação e também de entretenimento. Eu gosto muito da ideia quando essas coisas estão é, conjugadas e acho que essa iniciativa é, tem a ver exatamente com as novas modalidades de formação que nós temos hoje é, na sociedade contemporânea. E nada mais natural do que expandir né, os nossos muros, os muros da universidade, Jackson, para pensar exatamente essa contemporaneidade, para buscar uma relação direta com a sociedade. Para mim é um prazer poder falar aqui com vocês, falar também para muita gente que já acompanha o trabalho, é, a discussão sobre a relação entre cultura e tecnologia e é exatamente sobre isso que eu vou é, discorrer, que eu vou tratar um pouco é, essa relação que acontece hoje na sociedade contemporânea de maneira absolutamente fluida que é a relação entre informação cultura e tecnologia o que eu chamo aqui de cartografias da cultura wiki é exatamente uma forma da gente pensar Uh, esse mapeamento, essa estrutura rizomática que nós temos hoje, no que diz respeito à condição da informação e do conhecimento. E como nós gostamos sempre de fazer, começamos exatamente com uma provocação, já a partir dessa imagem que parece um pouco disruptiva, mas a imagem uh, do Creative Commons, que é uma forma uh, de licença, uma forma de se flexibilizar os direitos autorais, uma forma de pensar a produção da cultura e do conhecimento na contemporaneidade e a imagem também do copyleft que coloca em questão a condição eu diria fundamentalista do autor aquela situação em que o autor eh, ocupava um protagonismo quase mítico romântico onde eh, a sua posição era absolutamente de proprietário da informação da cultura de uma obra de arte de um livro de uma música enfim essas questões hoje estão é, exatamente sofrendo um grande processo de transformação e nós passamos de uma sociedade onde a propriedade da informação era exclusiva de grandes corporações, de grandes companhias, e agora ela está exatamente sobre um, uma, uma espécie de fragmentação uma estrutura, como falei, absolutamente risomática onde nós temos hoje uma grande capilaridade dos modelos de informação, de distribuição, de acesso né, e de compartilhamento. Por isso que, entre outras coisas que podem designar a nossa sociedade, nós podemos falar também que a nossa sociedade é a sociedade do compartilhamento. É muito provável que todos que estão é, nos vendo agora, pela internet, aqui que estão participando da, da Univerão, é pro, muito provável que nenhuma dessas pessoas né, é, não tenha acessado a internet hoje. Tenho absoluta certeza que todos acessaram de alguma forma. Ou por meio dos smartphones, ou pela... Pelo próprio computador de mesa. Né? Ou seja, como já disse o Fadi Chirhade, que foi presidente da ICAN, que é a associação internacional responsável pelos domínios de endereço de internet, ele falou algo absolutamente impactante na abertura do Internet Governance Forum, que ocorreu no Brasil em 2015. Ele disse: o ciberespaço acabou. Não existe mais o ciberespaço, porque tudo que nos circunda agora. Faz parte do ciberespaço. Tudo está conectado e essa informação está absolutamente disponível e nós fazemos parte de maneira orgânica desse conjunto é, das informações. É, o que eu queria discutir é, é, um pouco hoje também era exatamente sobre essa condição da informação que parece ter se tornado protagonista na sociedade contemporânea. É, eu faço referência exatamente a quatro momentos. É, de maneira muito resumida, há quatro momentos da sociedade em que a questão da informação e da tecnologia né, estiveram imiscuídas, estiveram integradas, articuladas. A frase do Thomas Hobbes me parece absolutamente curiosa, quando ele dizia que, por raciocínio, eu entendo computação, como se raciocinar fosse de fato um processo mental subordinado a uma lógica matemática. Isso na, no século XVII, né, no século XVI, quando ele eh, nos coloca essa questão. Com a grande diferença de séculos, o grupo alemão Kraftwerk vai falar o seguinte: eu programo o meu computador pessoal e esse computador pessoal me projeta, me joga para o futuro. É claro que ele faz referência exatamente a essa condição nossa da relação homem-máquina, da relação do indivíduo com a tecnologia. E mais recentemente. Dois movimentos absolutamente importantes: o movimento do software livre, promovido aí, eu diria, com, quase tendo como guru, né, como marco inaugurador desse processo, o trabalho do Richard Stallman, e, por outro lado, a ética hacker, que é a ética do compartilhamento, da superação, da quebra do associativismo, da relação que nós temos hoje com a informação e com o conhecimento. Esse contexto vai mostrar para a gente exatamente uma mudança de escala absolutamente importante na passagem. Do analógico para o digital. Não que esses dois ambientes, Jackson, sejam é, excludentes. Não que eles sejam distintos, mas eles estão certamente integrados. Mas o que nos falava a Hannah Arendt a, a, na década de 50 me parece absolutamente curioso. Quando ela dizia que, na medida em que as realidades atuais nos trouxeram um presente global sem um passado comum, elas ameaçam tornar irrelevantes todas as tradições e todas as histórias particulares do passado. É essa operação do local com o global, essa conjugação do indivíduo e do coletivo, do que é público e do que é privado, que tem colocado muitas inflexões hoje na sociedade contemporânea. Por isso que nós falamos hoje, numa, diria, numa grande dificuldade de se pensar o contexto sociotecnológico eh, na perspectiva do indivíduo. Como se fosse possível separar o digital do conhecimento, da cultura ou da política, e isso não é mais possível. Hoje esses ambientes, esses âmbitos estão absolutamente integrados, e é por isso que nós criamos uma dependência dos processos tecnológicos, é, quaisquer que sejam esses, esses processos, especialmente se falarmos aí na internet, nos dispositivos digitais, nos dispositivos móveis. E quando pensamos isso, também podemos projetar essa questão para o campo da cultura. É possível separar o digital da cultura? uma vez que, ou no momento da criação, no momento do acesso, da distribuição, da fruição, do consumo de bens culturais, em algum momento o digital vai tangenciar uma dessas etapas. Isso não significa um determinismo tecnológico, mas significa que todas as etapas, em algum momento das etapas de produção cultural, nós teremos de fato, eu diria, é, a dimensão digital tangenciando essa criação, essa distribuição, ou a fruição desses bens. E o que nós chamamos hoje de redes digitais pode ser entendido também como esse ecossistema para hackear conhecimentos, para hackear a cultura. Esse ecossistema amplo em escala rizomática, em escala mundial, estabelece exatamente uma nova dimensão para pensarmos a cultura e o próprio conhecimento. Por isso que o hacking tem a ver muito mais com a ideia de quebra, de apropriação social da tecnologia, de ressignificação, de recombinação, como falava o nosso querido Tom Zé, quando fala, pensava exatamente as articulações da música popular com a cultura, das combinações que são possíveis, da cultura remix. Remix no sentido de ressignificar os processos culturais. E é isso que tem desafiado muito nós que trabalhamos, que estudamos, nós que vivenciamos esse ambiente digital, essas dimensões têm desafiado o nosso dia a dia. Porque as questões mais estruturantes da sociedade, é, que foram consolidadas ao longo do século XX, elas estão em é, um completo processo de erosão. Quando falamos em aspectos econômicos, políticos, os aspectos da propriedade intelectual, de como circula a informação hoje na sociedade, da, da dimensão viral das informações, da capilaridade, de uma inversão completa, eu diria, das estruturas de produção e acesso à informação. O que falamos aí de liberação do polo de emissão, hoje diz respeito exatamente a uma estrutura onde todos nós somos emissores e receptores, somos consumidores e produtores de informação simultaneamente. E, portanto, as culturas digitais representam exatamente essa dinâmica, eu diria, da ressignificação dos processos, dos modelos de produção da cultura e da informação. Eu queria fazer dois cortes absolutamente importantes que têm a ver exatamente com esse debate. Primeiro, que quando falamos da ideia de cultura wiki, estamos falando de uma sociedade que pensa hoje, que exige hoje a transparência, o compartilhamento, que estabelece como rotina a distribuição da informação. Mas esse é um sonho antigo que a gente pode, por exemplo, situar na ideia de uma biblioteca universal a Biblioteca de Alexandria, provavelmente. A maior biblioteca do mundo antigo, que foi incendiada. Na verdade, os historiadores hoje já chegaram ao consenso de que foram vários incêndios que destruíram a biblioteca de Alexandria, mas que ali, de fato, carregava, em boa medida, uma boa parte do conhecimento humano registrado. E essa ideia de biblioteca universal, ela parece ser também, eu diria, é, mimetizada na ideia de que nós somos também, de certa maneira, uma biblioteca. E essa imagem do ar do século XVI, eh, parece, me parece absolutamente emblemática, porque ele sugere a construção ali do indivíduo a partir de livros, quer dizer, a imagem que ele produziu no século XVI, mimetizando essa ideia exatamente do indivíduo com o conhecimento. E na contemporaneidade, nós vamos ver que há uma superação da própria ideia eh, de centralização do conhecimento. Conhecimento que era estocado, um conhecimento que era, em geral, enciclopédico, definido por verbetes, por temas. O Iluminismo carregou muito essa ideia de que seria possível confinar todo o conhecimento a um conjunto de livros, a uma biblioteca, enfim. E o que nós, obviamente, identificamos e chegamos à conclusão é que esse é um cenário que foi sim superado pelas diversas formas de conhecimento. O conhecimento não está, obviamente, apenas nas bibliotecas, não está nas universidades, nas escolas nos centros de pesquisa ele está distribuído e disponível, é, obviamente com algumas restrições que eu comento daqui a pouco, mas o conhecimento hoje está é, disponível de certa maneira para uma escala global é, de acesso. Por isso que falamos hoje em pós iluminismo por isso que discutimos aí uma espécie de conhecimento em rede e podemos falar, por que não, de uma espécie de conhecimento wiki. Esse conhecimento, essa ideia da Wikipedia, mas o conhecimento Wiki no sentido de uma ampla forma de distribuição e de acesso. E talvez pudéssemos falar exatamente, eh, eu diria, de um backbone, de uma espinha dorsal, que define um pouco, que ilustra um pouco esse contexto sociotecnológico da contemporaneidade. Da noção de nosfera do telhado de Chardin, passando pela noção de aldeia global, do ciberespaço do William Gibson, da inteligência coletiva do Pierre Lévy, da rede semântica do Tim Berners-Lee, da inteligência coletiva do Kerkov, enfim, da cultura remix do Lessig, da cultura livre, o copyleft, ou seja, todos esses elementos conformam aí a ideia de que nós temos hoje uma espécie de mundo conectado e que pertencer a esse mundo significa a realizar a operação on-off. De estar ou não conectado, de estar, portanto, sob a égide das tecnologias da informação e da comunicação. E retornamos, de certa forma, à ideia de que o conhecimento não é, é, pode ser, de certa maneira, disponibilizado, é, sistematizado e entregue às pessoas, e não apenas às corporações. Mas isso vem carregado de uma série de questionamentos, a exemplo, de projetos que se colocam de maneira totalizante. Como o Google Books, que quer digitalizar os acervos e vem digitalizando os acervos de grandes bibliotecas e grandes museus, mas que tem aí, junto com isso, embutido a ideia de que esses conteúdos poderão é, ser cobrados e esses conteúdos poderão indiretamente gerar recursos para uma grande corporação como é o Google. E por isso que precisamos problematizar, Jackson, se devemos nos submeter a essa lógica ou se devemos pensar, de fato, numa espécie de governança pública para a digitalização dos nossos acervos, uma vez que nós disponibilizamos muitas informações e não temos o cuidado de pensar de que maneira isso será utilizado ou está sendo utilizado pelas grandes corporações. Não é que a minha informação individual tenha valor para uma grande corporação como Google, como como Apple, é, como Spotify. O que importa é a nossa é o somatório das, dos nossos dados, da nossa informação, porque isso gera sentido administrativo, isso gera sentido financeiro e econômico para determinadas corporações. E aí é que nós é, temos como um grande questionamento a possibilidade de criar uma injunção entre o, o que é público e o que é privado. Por isso que o Brasil desenvolveu nos últimos anos, para você que está assistindo a gente agora, é, algo absolutamente fundamental à defesa da nossa privacidade. Foi o Marco Civil da Internet no Brasil, que foi um documento fundamental, de natureza declaratória, que estabelece três grandes eixos: o princípio da neutralidade da rede, o princípio da liberdade da informação e o princípio da privacidade dos indivíduos. Privacidade para os indivíduos, transparência para os governos. E quando isso não acontece, nós estaremos submetidos à ideia à lógica da cultura do vazamento. E é isso que tem ocorrido. Em muitos países, porque na medida em que os governos omitem, interditam a informação, mais irão prosperar os sistemas que vazam essas informações que têm interesse público, de natureza pública. Aqui eu trago um mapa para a gente discutir depois, que é um mapa, como esse mapa seria montado eh, a partir das contribuições na Wikipedia de todos os países. Vocês vão ver que algumas áreas. Em algumas áreas ali, nós temos a, a, os espaços, os países que mais se dedicam à edição desses textos, que mais contribuem não é, com a edição de documentos na Wikipedia. São inúmeros exemplos que nós poderíamos dar, é, que poderiam ilustrar exatamente esse, esse contexto. E como uma reflexão final, eu queria exatamente colocar é, em debate essas novas possibilidades de se pensar a geopolítica internacional. Ou seja, quando falamos de uma nova governança para a internet, estamos pensando na ideia de que não é possível que a internet tenha um controle único, que é, um controle que seja de apenas uma organização. É por isso que falamos tanto aí nos últimos anos na internacionalização da ICANN, repito, que é a organização responsável pela gestão de endereços, domínios da internet. É preciso ter uma gestão global. E como eu falei, que o nosso marco civil foi um documento muito importante para o país, embora não seja perfeito, esse documento vem servindo de modelo para uma discussão sobre a criação de um marco civil global para a internet. Esse debate é tão importante que nos Estados Unidos, agora, o princípio da neutralidade da rede né, foi completamente desmontado e isso significa que o tráfego de dados, o tráfego de informações, poderá ter seu uso. É, eu diria, é, diferenciado em termos de custos para o usuário final. São questões absolutamente estruturantes e pensar a internet hoje é pensar a sociedade em todas as suas dimensões as dimensões culturais, políticas, sociais, econômicas. E isso é fundamental hoje, porque para ali e ali trafegam muitos aspectos da nossa vida é, todos os dias. É isso, eu estou à disposição, portanto, para a gente discutir um pouco mais sobre esse contexto da sociedade do compartilhamento, dessas culturas wiki com as quais nós lidamos todos os dias. Olá, tudo bem? Parabéns pela apresentação. É, eu estou trazendo uma pergunta aqui do professor Nelson Preto, ele não pôde estar aqui, mas ele nos enviou uma pergunta aqui para que a gente pudesse fazer. Sabia que Nelson Preto ia me deixar no aperto aqui, mas tudo bem. <laughs> Como o senhor vê, os acordos de Secretaria de Educação e Universidade com a Google? Uh, ontem, Veridiana Alimonte falou que os dados são... que esses dados estão dessa maneira, né, cerceados para a Google. Como você vê isso? É, quando eu mencionava o projeto do Google de digitalização de acervos, eu colocava em perspectiva exatamente essa questão, de que maneira hoje nós vamos lidar com os, os conteúdos que são gerados em termos governamentais, em termos públicos. Pense, por exemplo, do conjunto de informações que os governos detêm sobre nós indivíduos, sobre nós cidadãos, informações de natureza pessoal, de cadastros, de, de é, interesses, de condutas. Imagine isso ampliado para o nosso conjunto de comportamentos, de consumo de eh, frequência a determinados locais, de utilização eh, de, de, de viagem, de circulação, viagem, de utilização de, de roupas, enfim, essa sistematização ela está ela cada vez mais representando exatamente uma massa de dados que no final serve como, eu diria, ganha sentido financeiro para essas companhias. O problema agora é é muito mais sensível. Né? Isso exige uma sintonia fina dos governos, no sentido de entender os limites de uma parceria com o setor privado e do que é o que representa de fato o interesse público. A ideia, por exemplo, do Facebook, de dar acesso à internet em várias cidades brasileiras, numa parceria com o governo há alguns anos, era extremamente sedutora. Mas isso significava, isso representava uma customização de interface. Que iria induzir o usuário à ideia de que a internet é o Facebook. Isso não é verdade, obviamente. O Facebook é um dos braços importantes. Na realidade, o Facebook não passa de um site. Um site importante, com um grande número de usuários, com uma série de funcionalidades interessantes, mas é apenas um site entre bilhões de sites que nós temos hoje na internet. E você não pode subordinar uma política pública apenas dizer, né, a um. Um ator, um protagonista né, da internet. Então, eu acho que o que vem acontecendo hoje na relação do Estado com algumas empresas da tecnologia da informação tem a ver exatamente, eu diria, com a natureza comercial é, que se alastrou pela internet, violando a ideia utópica, a dimensão utópica de que era uma rede livre, de que a informação estaria disponível, de que nós nos relacionaríamos em escala global com todo o mundo. Que os artistas iriam se relacionar com o seu público. E não estava previsto, por exemplo, que entre mim, artista e o meu público, eu teria empresas como Apple Music, como Spotify. Entre o Cineasta e o seu público, não teriam empresas como o YouTube, como uh, Vimeo e outras grandes corporações. E esses intermediários hoje, eles mimetizam exatamente aqueles grandes intermediários das cadeias de produção da cultura, as grandes gravadoras, as companhias do cinema, as grandes editoras, né, os meios de comunicação, enfim. Então, nós vivemos hoje uma grande inflexão em, das dimensões do público e do privado, mas eu entendo que é sobretudo no fortalecimento da sociedade civil que nós podemos se estabelecer uma correlação de forças é, nesse cenário. E é importante destacar que aqui no Brasil nós temos Tínhamos, espero que isso permaneça, isso está em uma grande discussão agora. Nós tínhamos uma estrutura de gestão, de governança da internet, muito interessante, que foi exemplar para o mundo inteiro, que era uma governança multissetorial, onde o Estado, o setor produtivo e a sociedade civil né, estabeleciam aí uma correlação de forças no sentido de garantir os princípios, repito, da liberdade de expressão, da neutralidade da rede, né, é, da privacidade dos indivíduos. Do acompanhamento, eu diria, da organização da estrutura da internet, da oferta da banda larga pelos governos. Ou seja, essa estrutura foi fundamental para garantir essa relação equilibrada entre esses setores. Isso está em questão agora. Infelizmente, o governo federal está tensionando para que esse modelo seja alterado desequilibrando essa relação entre sociedade civil, Estado e setor produtivo, mundo empresarial. Nós temos uma grande preocupação, que é exatamente forçar a situação no sentido de criar uma resistência para que a sociedade civil possa garantir os seus direitos. Né? Porque a internet, o acesso à internet, hoje deve ser entendido como um direito fundamental das pessoas. O acesso à informação é absolutamente fundamental. O Brasil aprovou há alguns anos uma lei de acesso à informação também muito importante. Alguns países na Europa vêm eh, aprovando leis semelhantes. Existe hoje um ranking. Né, dos países que mais têm é, aberto os seus dados dos países que mais têm contribuído com esse cenário. É, eu espero que essas grandes corporações entendam exatamente o papel da sociedade civil e, e mas que esse trabalho na realidade se deve muito mais ao estado né, no sentido de regular essas relações. Não se trata de censura, se trata de garantir repito, as liberdades né, individuais e garantir, portanto, uma relação mais equânime entre sociedade, governos e empresas.